A minha primeira noite nesse abrigo foi uma das piores. A chuva durou em torno de mais ou menos umas 3 horas. Foi muito forte, muito forte, muita água. Por um momento eu achei que o mundo ia acabar. E eu me lasquei, gente. A minha sorte é que eu trouxe uma proteção para a câmera. Então eu pude vedar ela para não interferir em nada sobre a gravação. Mas eu sofri muito essa noite. Tchau. E era tanto barulho, tanto trovejão, tanta trovoada. Meu Deus do céu. Eu não consegui pregar um minuto sem ter essa noite. O meu abrigo, posso falar pra vocês, foi um desastre. Totalmente furado, olha só. Todo o revestimento que eu tinha feito, a chuva pesada acabou saindo. Essa parte eu já deixei pronta, porque é a parte da entrada, mas aqui, gente, pode dizer pra vocês que foi uma verdadeira perda de tempo. Ai, tô com muito sono, muito sono. Pra minha sorte, consegui tirar a tempo esse pedaço de pano na minha sacola, que foi o que me serviu como aquecimento por um bom tempo. Graças a Deus. No começo da chuva durante a noite, acabei deixando a minha panela aqui em cima, longe do meu suporte do fogo, e com toda aquela correria acabei entrando no abrigo e deixando, esquecendo ela aqui. Hoje de manhã quando acordo, acabei de olhar, não encontro ela, já procurei por todos os cantos. Então o que eu vou fazer é tentar descer, porque a minha melhor hipótese é que ela tenha enchido de água e tenha descido cachoeira abaixo. Então a minha melhor hipótese para encontrar ela é tentar descer essa cachoeira. Hoje não está nos dias melhores, tá muito liso, inclusive. Acho que vou até deixar o meu facão aqui, porque eu posso se escorregar, acabar me machucando, como já aconteceu outras vezes. Então eu não quero que isso volte a acontecer. A pedra está muito escorregadia, pessoal. Isso meio que dificulta. Eu tenho que ficar escolhendo, segurando, olhando para não pegar espinho e me apoiando com o pé e segurando nas pedras. Vou ter que pular naquela pedra. Ó, um pulo aqui pode ser fatal. Posso assim acabar caindo, quebrando ainda mais minhas pernas. Dá para ver que para cá a senhora ainda está mais feroz. Então eu vou fazer o seguinte. Vou simplesmente aqui. Gente, que ruim isso aqui. Então, se eu passo direto, estou frito. Galera, para vocês que assistiram o vídeo anterior, eu tô mais ou menos no ponto, olha, tô no ponto aonde eu encontrei aquele ninho de passarinho ontem. Se vocês lembram bem, se vocês assistiram, eu tava lá. E eu acabei de ver aqui com a força da água, a força da chuva. Eu acabei de olhar aonde tava o ninho. Olha só, gente, não tem nada ali, ó. Tá tudo vazio, dá pra ver? Mano, que triste. Pra vocês verem que nem todos os passarinhos, todas as aves acabam se salvando, nem todos os animais. Sempre existe ou a força da natureza ou algum predador que acaba
meio que desfrutando dessas oportunidades. Vou entrar num ponto mais crucial aqui, um ponto que está bem mais forte a correnteza. Então eu só tenho mesmo que me preocupar com a minha saúde, só para não quebrar nenhum osso, acabar caindo, se machucando, batendo a cabeça, coisa pior, porque afinal de contas estamos a centenas de quilômetros da civilização. Por motivo disso, galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar pegar, tomar o máximo de precaução. Existem algumas coisas que eu posso fazer para que eu possa sair bem da situação e possa assim procurar o meu recipiente de maneira bem segura. Eu vou tentar, além de prestar atenção, olha só galera, o primeiro detalhe é vocês prestarem atenção aonde pisa. Essa parte mais escura aqui, dá pra ver que tá bem lavada, é a parte mais segura, mas mesmo assim não confia tanto não. Essa parte aqui que tá mais amarronzada é onde tem bastante limbo. Então essa parte de limbo, se vocês pisarem sem o devido apoio, com certeza vão pro chão. Eu fiz esse percurso de baixo acima quando eu estava começando meu desafio. Hoje no segundo dia eu já tenho uma noção mais ou menos de como que é aqui. Então por mais que seja bem turva a água, bem agitada mesmo, então eu tenho que tomar um pouco mais de cuidado referente aos perigos que existem nesse lugar. A água hoje está bem mais alta comparado a ontem, então por esse motivo eu tenho que olhar em todos os lugares, olhar, prestar muita atenção aonde eu vou pisar para que não aconteça nenhum acidente. Por incrível que pareça, esse lugar esconde grandes perigos. E pela altura, pela força da água, pelo tanto de água que acabou caindo essa noite, é possível sim que esse meu caldeirão já tenha descido água abaixo. Então a melhor maneira de eu tentar encontrá-lo é sim seguindo o fluxo da água. Esses quilos já tá me enchendo o saco há algum tempo já. Então eu vou começar a estudar aqui a região, o habitat dele, para mim saber o que ele tá comendo, entendeu? O que que a fruta que ele tá comendo, para mim tentar pegar ele e saber a armadilha correta para mim utilizá-lo. Já faz um bom tempo que ele tá aqui,
Então, se eu conseguir pegar, com certeza vai ser uma grande fonte de proteínas, tá? Não muito, que a partir daquele tamanho ali o máximo é pelo, mas pelo vez que ele está aqui, eu acho que pode ter alguma armadilha que eu faço, que eu possa fazer para conseguir capturá-lo. Afinal de contas, é o primeiro, tô desde ontem mexendo o saco aqui. É o primeiro animalzinho que eu tô vendo, gente. Ó, pra vocês verem. Ó, agora ele me viu. Viram que ele é rápido? Olha só. Ele é muito rápido, é muito ligeiro. A partir do momento que ele percebe que não tá sozinho, começa. Olha só, gente. Ela vai pular de um lado do mar pra outra. Se vocês souberem alguma armadilha, alguma coisa que dá pra fazer aí, ó, deixa nos comentários pra mim, por favor, gente. Pessoal, antes de mais nada, eu quero pedir pra vocês, por favor, gente, deixar muito like nesse vídeo, muito like mesmo, que eu gosto demais, tá? É muito estimulativo pelo vídeo, o like de vocês. E se você for novo no canal, se inscreve aí, tá? Dá um up no meu canal aí, dá uma ajuda pra gente fortalecer. Porque, sinceramente, gravar esse tipo de conteúdo é muito difícil mesmo, é muito difícil. Tanto é que são pouquíssimas pessoas que gravam esse tipo de conteúdo. E meio da natureza, correndo riscos sérios, passando dias, fome, tendo que se virar com aquilo que a mãe natureza servir. Então é muito complicado mesmo. E quando você deixa seu like, quando você se inscreve no canal se não é inscrito, gente, você não faz ideia de como isso é bom pra mim. Isso é a melhor maneira de você incentivar eu a gravar mais. Se você estiver gostando muito mesmo, tiver muito fã mesmo do canal, deixa um comentário pra mim construtivo, tá, gente? Não precisa ser aquele comentário carinhoso nem nada. Deixa um comentário construtivo, deixa também um comentário positivo, tá? Eu tô torcendo pra me achar essa panela, né? Deixei muito até, de lá até aqui. Então, e o tempo também tá começando a virar. Agora o resto pra mim é só descer pra baixo mesmo pra mim ver se encontro aqui. É possível. É possível que nesse ângulo que eu tô aqui, eu já encontre. Mas o tempo tá bem difícil, gente. O tempo tá bem querendo chover mesmo. Deu uma mudada rapidamente aqui, começando a ventar. E quando começa a ventar é a mesma coisa de ontem. Tudo esse vento, as coisas ficam mais complicadas ainda, porque inesperadamente pode vir uma baita de uma tempestade. E olha, eu não tô preparado para a tempestade. Eu vou dar uma ajeitada numa briga ali rapidão depois. Mas sinceramente, tá difícil, gente. Eu acho que com certeza eu vou tomar uma chuvinha dessa vez. Esse lugar aqui é fundo, gente. Tem que desviar dele. Pique da cachoeira, galera. Esse ponto que eu falei pra vocês. Ontem eu me arrisquei, mas dessa vez eu vou me arriscar de descer pro lugar mais liso. Então vou procurar os melhores caminhos, o melhor percurso aqui pra eu poder chegar até esse lugar ali. Primeiro eu vou dar mais ou menos 50 metros. Se eu não avistar, eu vou desistir, gente. Vou voltar pra cima e vou esperar a água acalmar pra mim voltar. Porque pode ser que ela esteja debaixo de alguma pedra. E se tiver eu meio debaixo de uma pedra, é praticamente. Aranha. Se tiver embaixo de uma pedra, é praticamente difícil de enxergar com esse tipo de água. Olha a correnteza que tá. Vamos lá, vamos lá. Meu Deus do céu. O legal aqui, eu acabei percebendo esse ângulo, a mãe natureza, ela já fez meio que essas escadas aqui, ó. A real que eu não sei se é só a mãe natureza que fez essas escadas, ou se realmente foram os jesuítas que eu falei pra vocês. Aqui, eu não falei nesse vídeo ainda, mas pra quem já tá assistindo, já tá acompanhando, mas aqui era percurso dos jesuítas. Quem não souber, galera, a história aí, dá uma olhada aí pra vocês verem, vendo, procura, pesquisa, tem várias histórias falando sobre jesuítas. Então é muito legal você saber sobre ele. Gente, isso aqui, pra quem não sabe, é o ninho de inhapim. É um outro passarinho, tá muito famoso. Ninho de inhapim, ele faz as armas, o ninho dele é uma espécie de um saco. E lá dentro ele coloca os filhotinhos, os ovos dele. É bem bonito, bem, bem bacana. Mas tá muito alto pra mim tentar pegar pra vocês verem.
andando, eu não vou descer esse percurso todo ele, como eu falei pra vocês. Eu acredito que pela força da água, pela quantidade de chuva que veio essa noite, provavelmente o meu caldeirão acabou descendo pra baixo. Se ele não desceu pra baixo e tirou o rio, é provável, é bem provável que ele esteja escondido em algum buraco, porque esses lugares, eles têm várias caverninhas debaixo das pedras, então é mais um motivo, mais uma forma de se esconder. Com o tanto de água, com o volume de água que está passando nesse lugar, nesse momento, é praticamente impossível de eu avistá-lo, já que a cor dele é preta, então é muito complicado. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar, vou dar um tempo, vou trabalhar um pouco no animal abrigo, e só depois que o nível da água baixar, aí sim eu vou poder fazer todo esse trabalho, gente, de vir aqui tentar recuperar esse caldeirão, que por final é um recurso muito importante para mim nesses 21 dias de sobrevivência que eu irei ficar na selva. Melhor que eu vou tentar ficar aqui. Não sei se eu vou ficar, mas eu vou tentar ficar aqui assim. Tem uma coisa aqui que eu acabei avistando, mas não é meu caldeirão não, gente. Na real, tá parecendo um ninho. Então eu quero chegar de perto para ver se é um ninho, se realmente tem alguma coisa ali. Não estou procurando filhote nem nada. O que eu estou procurando é somente alguma fonte de proteína. Pode ser até ovos, mas não, galera. Pelo já vi aqui que não é não. Tá, é somente folhas. É somente folhas. Isso, pelo menos eu tirei da minha cabeça, não é. Gente, até o momento nem sinal do caldeirão, tá? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar a poeira baixar um pouco, deixar a água baixar e depois eu vou fazer todo esse percurso, porque ele deve estar assim em algum lugar por aqui. A alimentação, como vocês sabem, é uma coisa principal que vocês devem ter no ambiente de sobrevivência.
ou na gás pelado. Aqui, gente, não é diferente, eu dou uma situação de sobrevivência, então eu preciso sim comer. Esse limão é o que está restando do que eu encontrei no decorrer do percurso até aqui. Então, tudo aqui é nutriente, tá? Não deve ser desperdiçado. A casca, eu tô cansado de saber que é comestível. Parte de dentro é azeda, mas é comida. E tem mais coisas que vocês dá pra fazer, pra vocês comerem. Tem uma coisa que eu tava reparando aqui, eu vou mostrar pra vocês como comer o miolo de algumas plantas. É lógico, tem que ser comestível primeiro, mas vocês vão ficar sabendo com você a partir de agora. Logo aqui, ao lado do meu abrigo, tem uma planta bem conhecida, um coqueiro, tá? Esse é o coqueiro aqui. Mas não é um coqueiro qualquer, diferenciado, o coqueiro da selva. Tem que tomar um pouco de cuidado, pode estar descalço, que ele tem muito espinho. Olha só. E não é só o de cima não, tá? As folhas acabam secando e caindo todas no chão, dificultando ainda mais. Aqui, ele ainda não produziu, tá? Já produziu, inclusive, isso aqui é um cachinho. Olha só, esse cachinho aqui, ó. É, ele já produziu e já acabou se indo, tá? Então, esse aqui não tem mais nada. Mas ele dá um coquinho muito gostoso pra tomar a água dele, galera. Deixa eu ver o que é isso aqui. Aqui é um caracol, gente. Olha só esse caracol. Caracol é um caramujo. Olha, na minha cabeça ele não é comestível, tá, gente? Deixa eu dar um zoom pra vocês verem aqui. Em alguns lugares eles são comestíveis, tá? Mas tem algumas qualidades que são comestíveis, que dá pra comer. Mas como a gente tá na selva, a gente não pode sair colocando qualquer coisa na boca, porque eu já fiz isso e é muito errado. Então evite o máximo possível, tá? Caracol, dispensa ele, só se você tiver realmente certeza. Caracol e também cogumelo é uma coisa pra ser evitado, tá bom, gente? Gente do céu, baita susto de ver agora, mas quase foi um susto bom. O que vocês acham que é aquilo dali? Olha só, gente, não o da esquerda, embaixo aqui, ó. O que vocês acham que é isso aqui? Meu Deus do céu, galera. Eu pensei que era alimento, que poderia ser alguma coisa para mim comer, alguma coisa comestível. Mas nada mais é do que um broto. Tem um broto de alguma coisa aí saindo. Dá ou não dá impressão aí? Deixa nos comentários para ver se é só eu que estou ficando louco da cabeça, mas você é só eu que está achando que isso aqui é a cabeça de uma cobra. Gente do céu, é muito parecido, gente. É muito parecido mesmo. Inclusive, eu tô um pouco distante daqui por conta do meu pé, tá? Que é muito espinho nesse lugar. Eu vou pegar um pauzinho aqui e vou fuçar pra ver. Sei lá, se eu tô ficando louco, tá parecendo mesmo a cabeça de uma cobra. Gente do céu, olha isso, olha isso. Meu Deus do céu, uma cobra perfeita, gente. Ó, até o rajado dela. Meu Deus do céu, gente. Olha. E essa chuva aqui não para. Meu Deus, galera, tá muito frio. Meu Deus. Gente, tô fogo.
Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estou preparando aqui alguns inhames que sobraram de manhã para me preparar, para me passar essa noite. Pelo menos eu não vou passar de barriga vazia. Vou lavar aqui, dar uma ajeitada neles e agora vamos para a panela. Aproveitar que já temos fogo novamente. Apesar da lenha molhada, mas tudo está correndo perfeitamente. Para a gente sobreviver, 21 dias é muito complicado o desafio da Discovery, porém eu desenvolvi um jeito, galera, o meu jeito aqui todo especial, todo feito, todo rústico, de aprender cada detalhe e adquirir experiência para todos esses dias de desafio. Eu não sei se realmente, se eu for chamado um dia, eu vou conseguir sobreviver aos 21 dias, porém eu sei de mim que pelo esforço que eu faço para trazer esse conteúdo dificílimo para vocês aqui, com certeza pode ser que eu consiga sim. Então, eu não sei se eu vou conseguir ficar os 21 dias na selva, como eu falei pra vocês, mas, opa, pegou um focão. Se acaso eu conseguir ficar pelo menos uns 10, 12 dias, pra mim isso é muito bacana, afinal de contas, o máximo que eu já fiquei são 7 dias. Eu vou pedir pra vocês, galera, que se você não é inscrito no canal e for novo aí, já se inscreve, tá? Vou pedir também pra você ativar o sininho das notificações de vídeo, e tem vídeo toda semana, às 6 da tarde, tem vídeo bem legal pra vocês, vídeo de sobrevivência. Tudo que eu posso fazer aqui voltado à sobrevivência, eu trago no canal para vocês adquirirem experiência assim como eu e ver toda essa maratona que eu fico fazendo aqui na minha selva. Lembrando que eu estou indo de férias, então para mim é muito importante ter o apoio de vocês, porque eu poderia muito bem estar lá na minha casa, por fora da minha casa, ou quem sabe tirando férias numa praia, num lugar bem bacana. Mas não, galera, eu estou aqui no meio da natureza, afinal de contas é um lugar que eu gosto, um lugar que eu amo estar também, portanto eu não reclamo. Mas mesmo assim, eu peço para vocês deixem seu like aí também, para vocês deixarem um super comentário bem positivo para mim, ou construtivo, que é o que eu mais gosto de ver. Quando vocês vão lá e comentam, sei certinho as pessoas que comentam, tá? E depois de toda a temporada gravada, eu vou estar soltando os vídeos para vocês, tá bom, gente? Bom, dessa maneira, eu tô com o meu fogo aceso, preparando o meu inhame, tá? Encontrei agora cedo. Meu abrigo já tá pronto, tá preparado para mim passar essa noite. E vamos ver como que será essa noite nessa cachoeira insana. E pra você que é novo no canal, eu quero dizer que todo esse percurso que eu fiz, uma parte, eram feitas pelos jesuítas, tá? Esse pessoal que viveram há muitos e muitos anos atrás, tem umas histórias incríveis sobre elas, porém, alguns projetos, alguns trajetos aqui desse caminho, desse percurso, eu resolvi refazê-los para chegar até essa cachoeira. Falou também que essa cachoeira aqui existe em ouro, já o pessoal já tirou um pouco de ouro aqui, eu não sei exatamente como que é, mas pela história do GPS que eu fiz, pelo estudo que eu fiz, toda dissipada, aquela trabalheira toda, é possível sim que tenha assim, alguns vestígios desses garimpeiros que passaram por essa região. Então é um lugar bem insano, tá? E eu, como sou aventureiro de nato mesmo, resolvi escolher essa região pelas formas e quantidades de fauna e flora que tem aqui em abundância, tá? Como peixe, animais, também muitos coqueiros, taquaras, árvores diferenciadas, palmitos.
várias coisas, tudo que podia utilizar para a construção do meu abrigo, do meu habitat nesses 21 dias, para mim é essencial, tá bom, gente? Então é super bacana estar gravando isso para vocês. Vou preparar certinho aqui. Agora deve ser por volta mais ou menos de umas 18h30, mais ou menos, só o verão 7 horas, pelo como o sol tá quase, já se pôs, agora está começando a escurecer. Então a partir de agora é somente escuridão. Então eu vou tentar manter meu fogo aceso para mim ter uma noite mais tranquila. Pernilongo, por sorte, hoje é zero, tá? Primeiro dia tem nada de pernilongo. Porém, pela chuva que deu de manhã e pelo trovão que está fazendo agora, pelo trovoado que está fazendo alguns quilômetros aqui, pode ser que eu frite alguma chuva. Porém, é uma maneira legal de eu testar o meu abrigo. Olha, gente, eu tô tentando fazer de tudo pra mim manter esse fogo aceso logo no começo, mas como choveu de manhã, como choveu à tarde, né? Então tá bem difícil. Tô tentando acender o fogo aqui, tem hora que ele acende, tem hora que apaga. Tô vendo que manter esse fogo aceso à noite vai ser uma complicação danada. Então estamos começando agora aqui, pelo menos pra mim fazer uma refeição legal pra mim. O inhame já tá praticamente cozido, já começou a ferver, tá percebendo agora há pouco. Então eu vou manter esse fogo aceso aí e tentar passar a noite. Porém, ainda é de umas 7h30, 8 horas, não sei, eu tô só jogando pra vocês aqui, pelo quanto tá o tempo aqui, né? Então é bem complicado. Se acaso também vier chover, pode ter certeza que se for aqui já era. Então vou ter que acabar a noite totalmente no breu ali, sem nada pra contigo. Morar, passar dias nessa cachoeira aqui pode ser um inferno, pra ser bem sincero com vocês. Vou deixar aqui meu fogo aceso, já tá tudo pronto praticamente, tá? Já tem um tempinho já que ele tá aquecendo ali todo aquele inhame que eu coloquei. E eu vou fazer o seguinte, gente. Agora vocês vão simplesmente conhecer o meu abrigo, como que ficou a noite. Eu não lembro se nos vídeos anteriores, quando eu tava construindo os vídeos agora, quando eu tava construindo o abrigo, se eu realmente mostrei pra vocês. Então vamos lá agora fazer um tour pelo nosso abrigo principal. Aí tá aí a noite, tanto também difícil mostrar pra vocês, mas vocês vão ter uma ideia, porque não tá tão escuro ainda não. Olha, galera, revesti toda com palmeiras, tá? Fiz estilo oca, como falei pra vocês. O mais insano de tudo isso é que eu fiz com que a água saísse por baixo do abrigo. Era meu sonho com o seu abrigo assim. Quando eu vi a oportunidade, falei, nossa, é agora, eu vou fazer. Olham só como que tá aqui, gente. Se vocês olharem lá de baixo, agora tá escuro, mas a água tá saindo por debaixo do abrigo. Pode vir sim uma chuva torrencial e acabar com a minha festa aqui, com a minha noite, com o meu dia,
Mas, por enquanto, tá de boa, gente.